gente vai encerrando por aqui. O Jorlan não teve a capacidade de entrar na água gelada. Não, fala! Não, esquece, calma aí. Esquece de curtir o episódio aí. Não. Capacidade? O vídeo mais rápido do canal do Jorlan vai ser esse, com 3 minutos. Fui desafiado, não cumpri, acabou. Cara, faz que nem eu, velho. Pega, entra e senta, tá ligado? Nossa. Agora, não para mais. Continua. Senta, vai, senta. Não, para. Ué, é fundo isso aqui? E aí, Big Boy, onde estamos? Então, hoje estamos finalizando. Finalizando o dia na Overall. Começamos aqui e vamos terminar aqui. Não terminar aqui, né? Porque eu ainda tem, de repente, uma refeição hoje aí. Mas eu não tô sozinho, não. Dá uma olhada. Oh, meus queridos. Ah, Baby Shark. E aí? E aí, jovem? E aí, pirulito? Baby Shark. Boa. Dali. Fechando aí. Fechando não, né? Como eu disse. Continuando, né, em grande estilo hoje. E claro que eu não posso deixar de agradecer ao Overall pela... Hoje é um dia... Não é um dia comum. Abriu pra gente, né? E, enfim, é uma honra isso, né? A academia fecha hoje, domingo. Geralmente domingo fecha 4? É. É, né? 4, tá? 4 horas. Só que agora é 8 horas da noite. Aí teve mentoria do Jorlan hoje, no horário convencional, um público específico. Depois teve curso, né, sistema do Dory Yates, muito, muito top. Eu não consegui ficar, porque continuamos a gravar fora, né, e, enfim, estamos no ritmo, cara, e agora faz um treinão. Treinar o que, Edu? Ombro. Ombrinho? Pode ser. Vambora, já tô, cara, eu tô por conta. Semana nosso tá aqui. Último treino. Não, gente... último treino teve resenha, né? Resenha no sentido não tão agradável da palavra. Cara, foi foda. É, mas que bom que resolveu, né? A gente tava no primeiro exercício pro Down, na corda, e aí a Carol veio e falou: Edu, hackearam teu Instagram. Aí eu fui ver, nossa. Cara, não era o Instagram, velho. Isso era a portabilidade do meu telefone, eles roubaram WhatsApp, Instagram, Facebook, e-mail, tudo, cara, a porra toda. Não, isso acontece direto, cara. É, aí a gente foi correndo na loja da Tim, mas eu fiz mais 2 exercícios. Foi, não. Engraçado que eu senti assim, tipo, o Edu tava meio que foda-se. Eu tava, né, mais chateado por causa do treino. Eu tava mais chateado pelo treino, tipo, caralho, mesmo, saí no meio do treino. É muito louco. Pô, que isso, ruim, né, cara. Eu sei. Pode me julgar, cara. Eu sei. Não, eu tô bem sozinho. Mas é, cara, é foda. A gente, eu não sei se é a cabeça, é muito tempo fazendo uma parada, tá ligado? É muito condicionado. É uma chave virada há muito tempo. É muito difícil, cara. É que nem tu chegar. Pegar um pitbull daquele que se pendura assim no pneu, que fica lá 10 minutos, cara, e um dia tu falar pra ele assim: não, agora tu tem que virar de barriga pra cima pra eu fazer carinho na tua barriga, tá ligado? Tipo, não dá, não, velho. Não tem como. É muito tempo, cara. Eu tava puto, eu cheguei na team puto, falei: caralho, será que dá tempo de voltar ainda? E aí foi uma sequência, porque, porra, tem muita coisa ali envolvida em mim. Não, imagina. É documentação, aí entra no sistema, aí não. Nossa. E aí, beleza, mas deu tudo certo, agora bora treinar, então. É isso. Tô tomando aqui um energético. Tinha que ser da mansão. Cadê o Toguro? Eu não sei. Tô esperando. Eu passei ali, vi o drink. Drink da mansão. Uísque. Eu queria o energético. Cobre o Toguro. Vai lá na página dele. Faz isso. Só que assim, como ele é um muscle car, que eles chamam, tipo assim, é como se fosse meio que pra ser um Opala, assim, só que sofisticado. Aí a Carol, tipo, pô, mas, tipo assim, querendo desdenhar o carro, tá ligado? É o estilo do carro, é tipo aquela Mercedes, aquela caminhonete da Mercedes quadradinha, que custa 2 milhões. Aquilo é caro, custa demais. 2 milhões. Só que tu vai ver, ela abre igual um carro velho, assim. A Carol é capaz de olhar e dizer: pô, essa merda ainda abre assim. A galera não entende carro, né? Eu curto SUV, né, cara? Ah, mas aqui, porra, São Paulo não dá pra andar com carro que não é alto, né, cara? Eu me sinto mais seguro, sei lá. Eu percebi isso na primeira semana já. Tá louco.
O teu carro é baixo? A Mercedes aqui que eu trouxe é baixa, mas o que eu fiquei em São Paulo é alto. É melhor, não é? Essa não dá pra andar lá. Não é chato os carros pra andar lá, né? Muito buraco. Porra. Porque o Waze lá, cara, o Waze te manda por rua de bairro, assim. É. Aí muito. As ruas de bairro são tipo. É porque tem aquele esquema de. Isso me salva, né? Do rodízio. Aí vai cortando. Aí não pega marginal, não pega as principais, é onde pega a tua placa. Sim. Ah, tem isso também? Tem que abrir o olho com essa porra. O Waze, não, eu sei, mas o Waze te manda pro lugar. Tu configura a tua placa, no final da tua placa, ele já sabe o dia certo. Ele já sabe o dia certo. Então, aí se você botar o Waze no dia que você não pode, ele te manda pelo caminho que você pode, já muda a tua rota. Se ele não achar a rota, ele te avisa, não tem. Aí ele te avisa que você vai tomar. Mas o certo era não andar, né? É, o certo é não andar. Mas ele te manda pro lugar que não vai pegar, entendeu? Que o radar não vai pegar. Não vai pegar, porque o radar só pega na certo, mas você não vai passar. Não passa ali. Vai dar certo. Uma volta. Ah, eu acho. Não, não é acho. Existe certo e errado e existe o que tu acha. Olha o teste, ignora o teste. E agora? Fodeu. O que tu acha não é o certo. Só acha. Mas o certo e errado é dependendo do ponto de vista. Não. Não. Tipo assim, vamos coisa lá. De brasileiro. É errado, mas eu gosto. Sim. Pronto. Sim. Pronto. Aí. É isso. Aí ele fala assim, então tu gosta do errado? Certo, errado, não tem ponto. Então de tu vista, gosta do que é o erro? Tu gosta do erro, então? É assim mesmo? Aí fudeu. Erro que é bom, né? E aí? É que você me tem. Vai ser. Errado é mais gostoso. Errado é mais gostoso. Tá texto alto, então? Vivendo perigosamente. Perigosamente. Tô na texto. Posso fazer uma pergunta? Ixi, até da close. Você usa camisinha? Pô, uso. Quando dá, tiroso assim. Não olhou no olho, hein? Que é filmando, não né? Olho, não olhou no olho, né? Olhou pra, tipo, olhou pra baixo assim. Quando eu tinha tua idade, sabe como é que a gente fazia? A gente ia ali. Não, tá de boa. Pariu. Eu ia fazer uma parada aqui, não posso. Não dá. Sim. Eu tenho medo, eu sou muito cagão nessas paradas. Não. Assim, tá ligado? Ser pai ser. Não, não é o pai. Pai? Não. Para. Também. Você faz isso. Não, neguinho, manda tua opinião aí. E tu, neguinho, sabe o que é isso? Hã? Você utiliza, neguinho? Utilizava no seu período 23 anos, 20 anos? Eu nunca viu nem a cor disso. Ele nem sabe botar, mas ele sabe o que é. Só vou conseguir o conselho da minha mãe. Jola, se tiver cheirando a peixe, sai fora. Porra, mas aí. Tá morto, né? Porra. Tá ligado que tem umas com sabor também, né? Tu não entendeu o que eu falei, pirulito? É. Eu não entendi, velho. Vai, dá cheiro, sabor aí. Vai. Ah, deve ser ótimo, cheiro de morango com peixe, tá ligado? Deve ser ótimo. Deve ser uma maravilha. É o salgado e o doce junto. Agridoce. Uva com sardinha, tá ligado? Nossa, velho! É como ele disse, agridoce. Meu Deus! Nossa. Menta com atum. Refrescante. Oh my goodness. E aí, vamos? Qual vai ser? Vamos lá? Sem muita delonga, senão o rapaz ali... Vamos começar... Cabo. Não? Sabe, olha, eu já vi metido o bagulho, né? Vamos. Claro, pode ser. Cara, eu normalmente começo com algum exercício de pressão. Na máquina, no desenvolvimento, alguma coisa assim, depois caio nas elevações. Às vezes eu volto para esse exercício de pressão no final, às vezes eu fico só nas elevações. Depois no final eu faço um tríceps também. Mas é máquina ou halteres? Pô, cara, eu não consigo fazer halteres. Para mim tem que ser uma máquina. Podemos pegar uma máquina de desenvolvimento. Eu lembrei daquele nosso treino. É. Retrospectiva, vou colocar aqui no vídeo. Retrospectiva. É o que eu tô imaginando? Eu rompi o meu tríceps fazendo... Movimento com halteres, fazendo halteres, é. E aí depois, nunca mais consegui fazer o movimento. Esse treino nosso foi qual ano mesmo? 2012, talvez. 11 ou 12. Eu e ele fazendo 60. É... Sem o peso, você consegue levantar o braço assim? Não? Ah, mais ou menos, ele é esquisito. Já fomos jovens. Ele sabe bastante coisa, assim, inclusive eu acho que ele até vai trabalhar com a gente para fazer umas pautas e tal. E ele acompanha o fisiculturismo só desde 2017, cara. Caraca. Isso é assustador, porque tipo assim, a galera que entende de fisiculturismo fala com propriedade, mas acompanha desde 2017, entendeu? É a partir daquele ano, né? É.
abaixo daquilo ele só estudou, ele não viu, né? É, não viveu, né? Só leu, viu informações. Ah, mas como é que era uma coisa? Pode crer. Santiago, né? Em 1900 não sei quanto. É, caralho. Porra, tinha cabelo no joelho. Não tinha raspado aquele dia. Sabia tudo. De história. Eu acho que falta pra galera hoje conhecer mais a história do fisiculturismo. É. Conhecer aquilo que pratica, né, cara? Porra. Então, mas eu não sei, posso até estar enganado, mas eu acho que isso é reflexo não só do fisiculturismo, mas de muitos esportes também. Tipo, por exemplo, claro que tem coisa que é muito ícone, né? Eu acho que é impossível um cara que faz boxe não conhecer o Mike Tyson. Mas você vai ver muito campeão de fisiculturismo que não conhece, de repente, um Samir Banu, que foi em Olímpia em 83. De repente um Lee Kane, que foi 8 vezes, posso falar? Não sei. Quando eu comecei a treinar, eu já tinha ganhado o Mr. Universo. Uhum. Ou seja, já era um cara assim, já tinha um potencial, já estava competindo. Eu não conhecia nada sobre a história do fisiculturismo, cara. Do Doriente para baixo eu não sabia quem era nada. Com o tempo... Não, mas ali o Dori já tinha até aposentado, então tu já estava por dentro. Mas, por exemplo, eu não conhecia o Lee Haney, não conhecia dali para baixo, eu não conhecia ninguém. Então, assim, talvez o menino que está começando hoje, que não conhece muito sobre a história, talvez com o tempo que ele vai amadurecendo e vai subindo também, às vezes ele vai buscando conhecer, né? É. É porque a nossa maneira de busca, ou era conversando com os mais velhos, ou era comprando fita de curioso. É, fita e revista. Né? Revista e tal. Hoje, de repente, se não está na rede social e nos canais que tem mais audiência, o pessoal não sabe. Entendeu? Foda isso. Eu gostava de fazer também virado pra lá, tá ligado? Sim. E o lateral virado pra lá, mas... Às vezes era muito bem que não deu muito. Mas depois do chute, não. Mano, passou assim. O peixe sai fora. Ninguém sabe me dizer não, eu sei. Eu, hein? Brincadeira, pior que eu nem tava fedendo. Eu vou precisar daquela... Aquele tapinha não dói, sabe? E aí quando o esquerdo trava, o direito automaticamente, tipo, para, né? Sim, sim. É foda isso. É muito frustrante, tá ligado? Aí eu falei, ah, vou meter o pé, bora. 2:30. Eu falei, amanhã tem que acordar cedo. Aí não, também vou. Despediu. Então, aí ele dormiu no hotel quarto, e voltou pra praia 5:30 pra ver o nascer do sol. Ah, tá. Aí dormiu lá. Antes da manhã ele tava tomando café. Queria olhar pra cima, mas ficou, sabe, muito escroto isso, cara. Falei, porra, que merda. Tá moda, né? Deixa o cara, confia. Lança essa pra tu ver, vai aumentar o engajamento. Sempre funciona. Oh. Eu tenho que dar dividida aqui, ó. É. Eu subi a calça, o nego velho caiu pra esquerda e não deu aquela roupa, foi lá. Deu aquela manjada. E olha lá. Bora! Ah, acho que ele, você não escutou. Ele fez, ela fez outro, eu vou fazer 10. Boa! 8. Show! 9. Boa! Tá escorrendo? Vocês não gostam de old school aí, ó. Não, eu tô, matando, tô estranhando. Ei, não tô te matando, não.
Largou pro universo, não, ele já tem. É, aquele... é o manual do Verdun lá que ele falou, né? Mas é um brother nosso aí. Ah, tem? Tem um brother nosso. E... só pronto. Joga no universo. Vou fazer mais uma, pra ter certeza que deu, né? Ok. Vamos lá. Eu vou aqui pra te ver se 10, vai. Dois. Só o final. 7. 8. 9. Mais uma. Ó. 10. Aí. Boa. Isso. Boa. Agora eu fico cansando pra sair. Expectativa pro gnomo. Opa! De novo, vai falar de novo. Vai falar de novo. Minha expectativa é. Opa! Opa! Ah, tava devendo, merda, é verdade. Passo pra quem tem ódio. Aldeia. Foi no outro treino, né? Agora, aquele dia foi o dia do celular, mano. Top, obrigado, mano. É, foi o dia que. Porra, me senti muito mal, cara. O Jorlan me deu a camiseta de presente, só que, porra, aquele dia eu tava transtornado. Aí chegou a noite, porra, neguinho. Mandou aí, mensagem. Eu falei, não, tá separadinho aqui. Tá guardado aqui, eu falei, beleza. Mas como eu ia dizendo, a minha expectativa pro gnomo, cara, tu perguntou, ah, qual é a expectativa? Eu acho que tava se referindo mais ao Procard. A minha expectativa pro gnomo é ver ele competindo acima de 85 no palco com aquela condição que ele venceu o Ross Power. Eu falo aquela condição, não significa aquele físico. Porque... com aquela condição, ele vai aparentar estar muito mais denso e seco, porque quanto mais massa muscular tu colocar, mais apertado ele vai ficar. Eu quero ver aquela condição com mais de 85 no palco. É uma visão bem conservadora essa, é uma expectativa bem conservadora essa, porque eu não gosto de depositar. Expectativa é uma merda, porque chega uma hora que tu tá treinando para buscar uma expectativa que talvez ela não existe. A gente tem que buscar uma realidade, tem que buscar a tua melhor versão. A gente ainda vai conhecer qual é a tua melhor versão. A gente não sabe qual, a gente está indo encontrar ela. Para isso a gente tem que zerar as nossas expectativas. Mas o que eu imagino, te conhecendo, é que tu vai competir acima de 85. Acredito que abaixo de 90. Mas isso é muito bom, porque se a gente pensar que a 212 é uma categoria que vai até 96 quilos, tu tem uma margem absurda. Imagina competir com 10 quilos abaixo do limite da categoria, com uma condição incrível. Então assim... se isso é suficiente para ganhar o Procard, cara, não é nós que vamos dizer, porque a nossa obrigação não é ganhar o Procard, a nossa obrigação é tu entrar na tua melhor versão. Sim. Ponto. Tá ligado? É isso. Assina embaixo. Assinado. Importante. As ambições, elas vão sendo construídas assim como a nossa confiança. O cara que dizer que tá confiante faltando 24 semanas, a tua confiança, ela tem que ser maior a cada semana, porque tu vai vendo a transformação do teu físico. A tua ambição, ela vai aumentando. Eu já comecei a preparação, cara, que eu cheguei e falei assim, cara, eu não me sinto nem apto a subir no palco. Quando faltava 15 semanas, eu não, já me vejo competindo. Quando faltava 10, já me vejo no top 5. Quando faltava 5 semanas, eu falei, eu vou ganhar essa porra, ninguém vai tirar de mim. Foi aquele campeonato que eu perdi para o Ascanani, no New York Pro. Eu comecei aquela preparação dizendo assim, cara, hoje eu me olhando no espelho, eu não consigo nem me ver competindo, quanto mais vencendo. Só que eu fiz um trabalho, cara, e à medida que eu fui vendo meu shape, eu fui melhorando minha confiança e minha ambição. É isso que vai acontecer contigo. Tá confiante, fez um bom trabalho, mas assim, hoje a gente tá falando isso. Talvez daqui 20 semanas, o nosso discurso pode ter mudado. Mas é por isso que eu falei, a minha expectativa hoje é essa, então não confunda. Visão. Puxa aqui, Gnomex. Puxa aqui pra mim. Ah, brilha, né? Caralho, isso. Essa pegada do jiu-jitsu aqui, pô. Aí sim. Guarda-chuva. O dedo tá forte, então. Tá forte. Ô, amiguinho. Lá ele, né? Porra. Boa. Todo dia isso. Boa. Uou, yeah. Bora, gnomo, tira onda. Todo dia essas proezas aí. Todo dia isso, cara. Todo dia. Cara, pra fora. Segura mais descida.
que é o legal? É o paradoxo. 2012, encontrei o Edu me ligou. Pô, quero fazer um treino tal na academia. Eu falei, pô, vem cá. Vou fazer uma conexão na área do governador. Levei ele pra academia, foi, cortou o cabelo, fizemos um treino. Fizemos desenvolvimento ali. No dia, lá foi desenvolvimento, só que foi com halter. Depois, elevação lateral. Estamos aqui na elevação lateral. Lá a gente fez, lá acabou zerando a máquina, mas não é a mesma coisa com halter, que a gente fez com 60 quilos. E na outra vez, eu lembro do treino todo e lembro do peso. A gente começou com 20, esse exercício. Sério? Foi. A gente começou com 20 e terminou com 26. Então, galera, a questão não é só o fazer, é quanto tempo você vai continuar fazendo. Porque isso eu estou falando de 12 anos atrás. Quem está falando 12 anos atrás, irmão? Que o que, que você estava fazendo, Gnomex? 12 anos atrás. Rapaz, o que você estava fazendo 12 anos atrás? Eu e o Edu estávamos fazendo essa série. É muito louco isso. É isso aí. Meu irmão, isso é porque assim, a gente faz as paradas e não percebe. Quando você dá conta, você fala assim, mano, é muito tempo. É muito tempo. Sem contar que há 12 anos atrás a gente já fazia isso há pelo menos mais uns 10 mais anos para trás. Mais uns 10 para trás. É. Né? Porque 12 anos para trás do hoje. É. Mas 12 anos para trás daquele 12 anos do hoje, a gente já tava senhora. Fazendo. Caralho, olha, que lindo! Filosofia ao daily! O que tu tava fazendo 12 anos para trás dos 12? Do 12. Ei! Tu vai virar um corte. Ó! Vou ter que aumentar o peso agora? Oh, que lindo! Porra, que pré-treino foi esse, rapaz? Assinado ao Aldeia. Esse é o teu. Bora, neguinho. Bora, neguinho. Bora, porra. Será que vai terminar com 26 hoje? Não, não, para. Não precisa. Para com isso. Respeita a minha idade, pô. Seu grosso. Vai, ignorar, viu, teu pai? Esse paradoxo aí foi foda. Caralho. Pô, mas é loucura, mano. Loucura. É, mano. No último vídeo. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, top, boa, boa, vai, um, vai, boa, boa, boa. Talvez o cara que vai nascer hoje... Não, eu falei... Eu falei no último vídeo também, muito doido. Que assim, quando eu comecei a competir, o gnomo tava nascendo praticamente. Então hoje tem alguém nascendo que tá vendo o gnomo. Ó. É doidão, Loló. Então, você imagina que tem alguém nascendo agora que pode daqui a 20 anos estar treinando com o gnomo igual ele tá com a gente hoje. E vai ver o Jorlan como o Yoma, o loucão que fica ajudando. Não, o outro tá lá, né? Aqui já. Não sei, né? O Jorlan vai ser o Johan. O cara que tá nascendo agora, daqui 12, 13 anos, vai estar tá comentando no post de Jorlan. Não é assim que faz remada, pô. É. Alô, tinha um louco que fazia remada assim? Não é assim. É assim. Ó. A dancinha foi boa. Com isso, velho. Porque hoje, cara, título não representa. Não é sinônimo de popularidade, é sinônimo de autoridade, entendeu? É. No esporte. A galera mais velha associa título com representatividade. A galera mais nova associa. Hype. Entrega, hype e a representatividade, cara. Não faz sentido. É curioso isso. Quem vai vir passar uma temporada no Nürburgring é o...
Era com o nome daquele negão maluco lá que tava na feira com a gente? Foi no stand lá da... Que tu conversou com ele? Que tu conversou com ele, né? É. Que é dos Bless. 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 Ele vai passar uma semana lá. Aonde? É legal pro conteúdo. Aonde? É na Aramberto. Lá com a gente. Aí vou fechar o negócio. Marketing maneiro. Ah, o Bless. Mas... Achei que tu tava falando daquele... Tem um cara que ele faz uns vídeos... Eles tomam pré... Tinha uma fila no Arnold. Há uns 4 anos atrás eu tava lá... Um que anda stand. Assim? Que era um flash assim. É. Aí era assim, ó. Tinha uma fila gigantesca lá. No lado do nosso stand. Aí eu fui ver o que que era, velho. Tu não vai acreditar. O cara lançou um pré-treino. E a fila... Era pra apanhar. Era pra apanhar. Ah, sim. Cali eles Manso. Tomavam pré-treino. É, o Cali Manso. O Cali Manso. Não, ele mudou tudo. Agora é vegano, fala mal de treino. Ah, tá brincando. Sério? Tá com 80 quilos. Não sei, acho que depois que ele teve o ataque do coração lá, que ele ficou internado, quase morreu. Aí agora tá pregando o veganismo, falando mal de tudo. Que treino é ruim, que não sei. Ele tava dando tapa. Cara, a fila, velho. Tipo assim, ó, a fila... Era no Slap City. Aí cheio de negão no stand, ele no meio, camisetinha, dava o pré-treino na boca, bebia todo mundo, vira. Meu irmão, mas tu pegava uma hora de fila pra tomar um tapa deles. Oxe, tá louco. Os caras, meu irmão, hyparam de uma forma assim, vendeu muito. Eu iria. Só que agora todo, nada a ver, nem sigo mais. Nem sigo mais, eu era fãzão dele, ele era muito louco. Sim, sim. Peso pra caralho. Ah, eu queria ver um treino do Jolan com ele no auge da loucura dele. Porra, ia ser do caralho, ia ser na cara dele. Só que agora o cara virou a chave, meu irmão. Oh, mas pro outro lado. Mas sensacional o marketing, né? Não, marketing fodido. Slap, fudido. Tipo, cada mal. Slap, tu ia, né? Pirulito é lá. Pirulito. Ai! na bundinha. Ah, tinha que ser com jeitinho. O Guilherme tá distribuindo tapa por aí, mas ele não tem nem pré-treino. Mas a bunda ele já tem. Ih, sai dessa, ô pirulito. Bora, Edu. Ó. Top. Tu já fez. É o gnomo agora. Eu. Depois eu sou eu, você. Já fez duas. Já? Não, ele tá fugindo. 15 e depois a gente vê. Boa. Ei, foi. Vai. Foi. Entendeu? Boa. Boa. 43, tá lá. 43 saindo. Saindo do ombro. Pegou, viu? Não, foi igual na extensora quando a gente gravou. Uh-huh. O Breno, né? Ó, vamos respeitando as caras, vamos lá, pá! Virou a máquina, é isso? A progressão. É o respeito. É o respeito ao day. Tu reparece com o Verdun na tiração, né? É. Na tiração. Ah, vai se fuder, velho. Você é igualzinho o Verdun. Verdun parece os trapalhões, pô. Não, é você. É que você não percebe. Piadinha do Zorra Total, eu sou assim também. De vez em quando sai alguma, né? É aprendiz de vez. Não, mas tá bom. Porra, vou selecionar mais antes de tirar, então. Vamos lá, Edu. 1, 2, 3. Menos. 4. Eu tô ajudando. 5, 6, 7. 8, 9, 10, boa! Mais duas. Uma. Mais uma. Vem. Show. Eu falei, falou, me fugi. Agora me fugi. Se fudeu, né? Claro. Não, pra fazer agora. Porque eu fiz você fazer 12, aí tu vai mandar fazer bem mais. É, tu vai fazer 22. Mas eu aumentei o fosso de 12. 0 e faz 12. Eu gosto de falar assim, cara, como sempre faz 10 bonitos, depois a gente vê o que a gente faz. Edu, ele é cheio de, tipo, decide na hora, tá ligado? Vou botar só a cabecinha. Não, aí não. Olha o Bruno, olha o sorriso que ele abre, olha lá. Esse, rapaz, esse moleque é esquisito. Tô te falando. Aperta ali que ele peida, não é? Ô, Bruno, tô sabendo umas coisas tuas, cara. Eita, não. Porra, velho. Chegou no Duim, mano. Que falou pra ele? Pô, eu não falei nada. Ah, ele falou nada. Eu não convivo contigo. Sei lá. Eu vou falar que você, aí. Eu vou falar o que você me mostrou pra tá ele. Achando o quê, porra? Que a gente fica falando de ti quando não tá contigo. Não, você tá chapando. Vai lá. Vai lá.
10. Bora. Vai lá, peito alto. 1. Peito alto. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Deixa tudo aí. 8. 9. 10. Vamos lá. 5. 5. 1. Boa. 2. Boa. 3. Peito alto. 4. Mais uma. Vai, mais. 5. Vai, 5. Até onde dá. 1. Trai tudo. 2. 3. 4. 5. Aí. Essas 5 últimas é mais só pra. É. Caralho. É aquelas 5 feias de ver, mas. O ombro já tá todo apertado. Porque naquele modelo, né? Tem uma característica muito foda. Ele em off, ele não aparenta ser tão. Tão grande. É, ele vai começar. Porque as inserções dele, já reparou, é rasa. Ele não tem muita profundidade. Quando ele seca, ele fica muito impressionante, porque o abdômen dele é muito brocado. E a cintura é bem fina, né? É. E agora com os ombros e os braços grandes, é. Fica muito agressivo, tá ligado? Agressivo, mas com aquele toque. Agressivo com aquela beleza clássica. Com aquele toque clássico. É uma característica atual isso, dos físicos. É o que o Rafa traz, cara. O Rafa traz uma agressividade, ombros grandes, pernas grandes, mas uma linha de cintura mais harmônica. GG é melhor? Vai sacar aí? Pô, velho, o cara vai dar uma camiseta do overall pra ele e vai botar por dentro da calça. Caralho. Mas é porque ele viu e falou, mano, assim com a regatinha do overall fica top. Comente abaixo, o que você prefere? Gnomo com a camisa por fora ou por dentro? Cara, por dentro. Ah, esqueci o inimigo da moda ali. Aldei. Ô, Du, eu acho que até final do ano tu vai embora pra Floripa, tu não vai aguentar. A capa é. Edu aderiu o estilo Aldei. Aí, ó. Bota aí. Qual é? A gente tem que fazer um vídeo de você vestido de Edu e o Edu vestido de Aldei. Caralho, Edu. Porra, é muito estilo. Olha a cintura, como é que fica, fina. Dorsal grande. Cara, eu não acredito que os caras fazem isso de propósito. Aí, Guilomex, vem pro bonde. Cara, eles ainda dão um lacinho, tá ligado? É o estilo. É o estilo. Estilo old. Robbie Robinson. Aí. Não acredito. Calma aí, pai. Você foi, mandou uma pose aí. Agora arrebentou, hein. Ainda bem que já sou casado, enfim. Foda-se, nada a perder, mano. Como é que você falou, Rodrigo? Os inimigos da moda? Caraca. Ô, bicho, a GG. Calma aí, cara. Junta os três aqui. Pô, vou ter que fazer, né? Junta os três. Então. Caralho, não. Vilão no meio, vilão no meio. O Edu tá muito ridículo. O Edu. Tem muita coisa pra arrumar. O Edu tá parecendo um menino maluquinho, tá ligado? É teu corpo. Compensações, ele tem lesão no bíceps, eu tenho tríceps operado, ombro, bíceps. É. Gnomo é íntegro, então já assim, é o movimento pegada. Dele se torna mais didático. Mas não é por isso que não chegou na última série do lateral lá, ele. Tem hora pra tudo, entendeu? Ali ele tava elevando um pouco já. Mas como eu falei, já era a 15ª repetição, zerando a carga. É uma coisa que o pessoal. Então, ó. Zeramos. É isso que eu queria falar. Uhum. Eu tô explicando, mas não significa que não existe um momento para fazer o negócio, entendeu? Existe um momento para elevar. Quando o cara já tá. Mas aí tu usa isso como um booster. Entendeu? Eu falo muito do perfil de modelo de treino. Hoje mesmo, quando eu vim falar com o pessoal aqui, eu falei muito sobre isso. Eu falo, vocês precisam abrir a cabeça. Para o que é treinamento em si, o que é a didática do treinamento e o treinamento na prática de um profissional. Por isso que quando você pega aqueles vídeos antigos, você vê algumas atrocidades, vamos dizer assim, mas o cara já está dentro do treinamento. O cara já está ali, não tem ninguém, tipo, por exemplo. Tem um contexto, exato, né? E querendo ou não, de repente, se os atletas não fizessem daquele jeito, não teriam a performance que tiveram. Porque você acaba saindo do didático.
O didático, pra, na minha visão, é para quem está começando a treinar. Para quem é iniciante. É o trabalho de base. É o que eu falo, o trabalho de base. Todo mundo tem que ter um bom trabalho de base. Fazer um bom supino, uma boa rosca bíceps, um bom agachamento. Entendeu? Trabalho de base. Para depois começar a trabalhar princípio de intensidade. Porque como é que ele vai trabalhar um princípio de intensidade se ele não sabe o movimento padrão? Então como é que ele também pode começar querendo aprender um movimento já adverso, se ele não aprendeu nem o padrão? Para ele fazer uma remada adversa, ele tem que entender que a remada é puxar do chão para cima. Para daí sim, não. Aí você vai puxar do chão para cima, só que dentro disso você tem a liberação da escápula, você estabiliza o lombar, trava, espreme o cotovelo. Aí depois, não adianta chegar para o menino que está começando e falar assim, gira o cotovelo para... Ele não sabe. Ele não tem habilidade, ele não tem mecânica para isso. Então ele precisa aprender o beabá do treino, para depois ele ir diversificando. Querer chegar para um moleque que nunca treinou e falar isso, o moleque vai bugar a cabeça. Tá, mas como é que eu faço isso? Agora, pro gnomo já vai entender. Porque ele já está passando pelo processo, já passou pelo processo de aprendizagem, agora já está no processo, já está no avançado. Então ele já cansou de fazer isso aqui. Não, agora deixa eu estabilizar um pouco mais. Ah, vamos abrir, agora deixa eu abduzir um pouco mais. E aí vai. Vai graduando. O treino é graduando. Você vai graduando o treino. Senão, o cara se engessa e ele pensa que só aquilo ali que existe. Aí quando ele vê o outro, não, tá errado, tá, porque tá grande. Né, aquele, pô, você tem o estilo do Dorian, que é o heavy duty, você tem o estilo do... Que é, eu falo que existe muita escola. Hoje, a overall, ela tem a escola do Dorian, para, na minha visão. Acho muita escola do Dorian Yates, né, o pessoal, todo mundo treina mais nessa pegada. Quando você vai pra Metroflex, o pessoal tem a escola da Metroflex lá do Texas. Todo mundo treina igual o Ronnie Coleman. Não igual o Ronnie Coleman, igual o Brian Dobson, que é o cara que é o dono da academia, ele preconiza aquele sistema de treino. Tipo, deita, empurra. Bora, empurra. Puxa, vai, puxa. Né? Aí você vai pra Califórnia, já é uma outra coisa. Você vai pro... Aí começa. Aí você vai estudando e vai fazendo conexão. Entendeu? Aí você fala, pô, aquele cara treina assim. Mas eu não aprendi assim. Cara, vê se eu começar. Vamos ver se eu começar, o Jorlan vai notar que eu comecei. Vamos ver se eu começar, o Jorlan vai notar que eu comecei. Quer ver? Ele vai notar. Ele vai notar. Então, eu vou e... Vai mandando aí. Então... Vai lá, velho. Tá, é foda, né? Ele pode estar falando, mas ele sabe que é a vez dele, tá ligado? É, eu tô ganhando tempo. Viu? Né? Eu sabia que se eu fosse fazer, ele é que... Ah, sou eu. Bora. Bota aqui. Aceita um colado. Que nem agora. Um. Dois. Três. Quatro. Seis. Sete. Oito. Nove. Boa. Duas. Mais um. Oi, beleza, mais. Show. Oh.
Nesse calor, como cara, tira a mão daí. Que isso? Caralho, Jorlan. Falei. O que houve? Tá o desenho da calcinha certinho, assim, ó, arrebitada no é cu. É aquela ainda. Cuequinha da. Aquela que eles usam na Europa, que é só um fiozinho atrás. Foi mostrar o volume. Treinando armado, neguinho. É. Tá melhor que essa cara por quê? Não vai me comer. Então eu não vou te cobrar você montar a sua. Nossa, tem uma minhona que tem que montar em casa. Tá um ano parado, nem abri, nem tirei da caixa. Pô, eu fiquei uns 30. Eu fiquei mais uns 30 segundos. 30 segundos com a cabeça embaixo d'água. Bora, Jorlan, sua vez. Bora, liguei. Tamo aqui, as duas câmeras ligadas. A parte mais difícil é o pé pra mim. Ele nem começou a tirar a roupa ainda. Vem. Você tá ligado que quanto mais tempo. Eu tiro a roupinha. Não, só vai, liguei. Não pensa não. O gnomo fez um. É pra cá, viu? Fez um astral pra entrar, cara. É pior, tá ligado? Faz que nem eu. Tipo, não, você foi de uma vez, eu acho que foi muito mais. Cara, é melhor. Bora. Caralho, eu odeio banho frio, mano. Opa, quanto tempo o correr ficou? 3 minutos e 30 segundos embaixo d'água. Tu tem que ficar pelo menos 4,5. Que 4,5? Poxa, o Edu ficou 3,5, filho? Ah, o Edu é bistrolim. O Edu, pera, não. O Edu é Mr. Olimpo, ele tem que ficar mesmo. Ô, Edu, ô, Edu, tu chega aí. Ó, o Edu ainda tá com a unha pintada, hein? Ó. Nossa, Deus. Puta que pariu. Ai, gente! Ô, diga que você é pai de menina sem dizer que é pai de menina. Ó. Porra, velho. Eu fui jogar no PlayStation muito calamba. Ah, ele conseguiu piorar essa sofrida dele. Com licença, senhor. Já tá de short térmico. A bola já vai nem sentir. Ó, o Edu no estilo, ó. Não, muda de assunto não. O assunto é você. Albei. Bora. Tá bom, olha só. Galera, a gente vai encerrando por aqui. O Jorlan não teve a capacidade de entrar não, na água não gelada. Fala. Ah, não, esquece, calma aí. Esquece o episódio aí. Não. Capacidade? Não, que porra é essa? Caralho. Rapaz? Que lombo. Verdade, parabéns. Pô, agora não tem jeito, né? Se ele não for, a gente já sabe. Agora ele vai ficar 5 minutos. Fudeu. O vídeo mais rápido do canal do Jorlan vai ser esse, com 3 minutos. Fui desafiado, não cumpri, acabou. A verdade. Opa! Aí, ó, que bosta, hein? Aí, ó. Meu corpo tá tentando. Que merda, hein? Voltar a temperatura. Puta que pariu! Bora, ninguém. Vai molhar a câmera, bora, cara. Não é nada. Lá, vou botar entrar de o boa. Aqui, ó. Vou botar o cronômetro aqui. Não pensa não. Entra de boa, Jorge. Cara, faz que nem eu, velho. Pega, entra e senta, tá ligado? Nossa. Pega, entra. Nossa. Caralho, os caras tão mal. Não, é que você não vê ele falando pro gnomo. Vai colocando devagarzinho e senta de uma vez. Vai colocando devagarzinho e senta de uma vez. Como é que tem que ter amplitude aqui, né?
o Jorlan dentro dessa banheira. Só que. É. Fudeu, cara. Dá crise, né? É do sistema nervoso. Cara, outro melhora. Outro ou melhora essa porra, então tchau. Amanhã eu vou rir. Ah, tá. A parte mais difícil é. O mais difícil é levantar a perna, né? Agora não para mais, continua, continua, senta, vai, senta, não para. Ué, é fundo isso aqui? É, não, tem um banco, tem que ser um banco, é um banquinho. Vai, ué! Baby! Let's go! Isso, agora tu vai ter uma sessão pra você infartar. O coração vai. Puta que pariu! Uh-huh. O coração vai dar 200 por hora. Vamos ver. É, nossa. Não, respira, respira, João. Meu irmão, dói o ovo. Respira. Porra! Que ovo, João? É, o que eu tenho ainda, né? Que ovo, cara. Porra! O que eu ainda tenho, sei lá se eu tenho. Não sei mais. Alguma coisa que segura aqui. Puta que pariu. Porra, o Jornal também é cabuloso aí, ó. Vai bater um minutinho. Controlando a respiração. É. 3 minutos e 30 segundos final é com a cabeça que tem. É, acho que tem que descer um pouquinho mais. Um minuto. Não, eu tenho um minuto aqui, cara. Você já tá um minuto. O Edu já é cascudo. Pô, Jornal, pelo menos 3, né? Que nem eu, né? Eu ficaria mais, eu acho. É porque eu quis tirar uma onda, botar a cabeça embaixo da água. Aí o frio bateu. Aí não dá. Ficou quase um minuto ainda. Cara. Mirão já tava com Parkinson nessa altura. Eu tava morrendo de frio, tava tremendo, tá ligado? Mas é que eu não controlei a respiração. É. Foi segurando? Uhum. Ah, o meu pé que tava incomodando, mas tava de boa. Agora foi uma respiração. O Jolão é fácil. Fácil pra quem tem ódio. É. Não tá soluçando, hein? Olha. Cara, eu acho que vai parar de soluçar, velho. Quem sabe isso é uma cura? Será que não era isso, cara? Essa é a thumb. É, achamos a cura para o soluço. É. Cara, eu acho que a água gelada vai resolver o problema do gnomo, do Jorlan. É, eu acho que... Tô me sentindo mais quente. Acho que não resolveu muito, não. Cara. Pô, já 2 minutos, pô. Ô, Jorlan. Não morri, não. Será que ele morreu? Será que ele tá vivo? Ou ele tá respirando? Ele tá pensando no motivacional ali, né? Ele tá pensando nas memórias. É. Porque antigamente... lá atrás... Ninguém fazia essa porra, não. Ele tá pensando lá atrás. Na minha época. Na minha época, Dergênis. O cachorro do Dennis James entrou na banheira. Caralho. O cachorro do Dennis fazia 3 vezes por dia. Treinando pose, hein? Treinando pose. Cajola congelou, vamos ter que levar ele pra casa assim, esquentado. Bota no forninho depois. Vamos esquentar no micro-ondas. Tô pré-pronto já. Ó, 3 minutos já bateu o recorde. Caramba. O recorde era zero, né? 3 minutos e foi, de boa. Falei de boaça. Quando ele sair também vai ser bom, Luiz. Tá todo mundo se fodendo naquele cena aí. Caramba, é um monge. Esse cara é um monge. Cara, porra. Certeza que ele não tem mais o zoom, velho. Certeza. Para, porra! Por que você tem filho, João? Ainda não. Hein? A adoção tá aí. A expectativa é uma merda mesmo, né, cara? Congelou o espermatozoide pra dar. É. Tira uma foto aí, só uma foto. Tira a foto aí pra mim? Uhum. Não, tira do celular que eu vou postar um bagulho. Ah, tá. Caralho, cara. Ele tá mente, tá trabalhando, cara. Caralho. Esse cara não para, velho. Vai que é machine, bro. Esse cara não para. Ó, o celular tá apontado, fica sério aí. Eu tô aqui, ó. Time aldeia aqui, ó. Meu pai, se ele não soluçar até amanhã, acho que eu tenho certeza que ele vai comprar uma pra casa dele. Certeza, pô. Era aí, ó. Tirou a foto? Uhum. Tirou. 4 minutos e 50 segundos agora. Vai bater 5 minutos. Oh, desafiou, hein? E aí, Correia? O Correia vai voltar aqui amanhã, vai ficar 10 minutos, né? Deixa. Tá desafiando, hein, Correia? Tá desafiando. Fácil pra quem não tem bola. Ah! Boa!
Obrigado aí, Jona. Fica aí, Jona, peraí. Pô, esse fica aí. Faz a cartão aqui. É, pai. 5 minutos, Jona. Ele já sai fazendo a pula. Não, abaixa, abaixa, fazer a tampa, pô. Tá dentro. Ah, aqui é o dele, neguinho! É, o bagulho é louco, peru! Filho da puta! Molhando só. Molhou a lente, né? Parabéns, Jorlan. Boa, agora Jorlan. Tem que tirar outra foto, cadê o celular? Não sei, cadê o celular? O cara tá pensando na foto, velho. Ele pensou num feed enquanto tava vendo. Botar essa frase aqui vai ficar foda. Tá perdido. Ficou tão vermelho. Cara, é. Que isso? Tira a foto. Eu achei que eu consegui fazer o dedo. Vou correr. O que esse merda tá fazendo? Congelei. Ele congelou, porra. Vai ser um carrossel?